trabalho, filhotes! Agora já podemos começar a super irada competição de snowboard! A gente vai arrasar! Vocês são todos ótimos com o snowboard! Só estamos competindo para nos divertir, Alex! Não se preocupe, eu vou com você! É mesmo? Obrigado, Chase! Vão, filhotes, vão! Vai, equipe de gatinhos catastróficos! É melhor ganharem! Em suas marcas, preparar e... Eles estão voando ladeira abaixo! A Everest e Rubble estão na liderança! Uhul! Isso aí! Vão, filhotes! Vocês conseguem! É! Sabem o que fazer, equipe de gatinhos catastróficos! Jogando bola de neve. Estou a caminho. Já estamos indo. Siga os cones, Alex. Você já está quase na linha de chegada. Ah, tá bom. Eu consigo. Eu acho. Obrigado, Patrulha Canina. Lá estão eles. Se acalmem, gatinhos. Vamos pegar vocês. Cuidado. Eles estão muito perto da beirada. Pode ser que não se segurem. Uou! Ei, eu tô vendo a linha de chegada. Eu vou conseguir. Não se preocupem, vamos puxar vocês. Everest, preciso que use seu arpel pra me abaixar até os gatinhos e do seu snowboard a jato pra me puxar de volta. É pra já, Ryder. Snowboard! Pode abaixar. Quando eu falar, pode puxar. Entendido. Um pouquinho mais. Prontinho. Miau. Muito bem, Everest. Pode puxar. Acionar o jato. Viva! É isso aí. Os gatinhos tiveram sorte que a Patrulha Canina estava por perto durante a corrida. Perder para um bando de filhotes. Onde estavam os retardatários? Eu já terminei há bastante tempo. Ei, gatinhos, se precisarem da nossa ajuda de novo, é só latir ou miar por ajuda. É, bom, obrigado, eu suponho. Vamos lá, gatinhos, de volta pra pista pra mais treinamento. Quem quer apostar mais uma corrida? Vamos!